aí militância pela democracia, de todos os partidos que defendem a legalidade e a democracia no Brasil. Estamos aqui em Ondina, numa carreata em defesa de Lula livre, em defesa da democracia, em defesa de eleições limpas em outubro. E a eleição só é limpa se Lula for viabilizado como candidato. Por isso, é importante que cada um de vocês fique em vigília permanente. Não é hora de ficar em casa, é hora de vir para a rua, de reunião no prédio, no condomínio, no trabalho, na escola, na igreja, seja onde for, não precisa ser um grande ato. O importante é que a gente esteja o tempo todo na militância, argumentando sem xingar. Não vamos devolver ódio com ódio, que isso não vai construir. Vamos conquistar as pessoas. Entender, inclusive, que muita gente que nem gosta do Partido Progressista defende Lula livre, porque reconhece que foi feita uma perseguição ao maior líder político da história do Brasil. Conto com vocês. Vamos para frente. Vamos garantir Lula livre, democracia inteira, eleições completas em outubro.